Estou prontinho, roupinha em dia, que barbuchas bem alinhadas, estamos aí, todos os cuidados, vamos embora. Como é que estamos, família? Pá! Bem, já estamos a caminho. Já tomei um banhinho, estou quase como novo. Pá, durante a tarde dá-me a doer bastante as costas. Em relação ao vídeo, não consegui lançá-lo. Aquilo está a processar o 4K, processou o dia todo e pronto, e é isto. E amanhã se calhar vai estar o dia todo, mas amanhã estou-me a lixar. Amanhã nem que eu coloque aquilo assim e acabou, e logo se vê como é que fica. Pronto, como estava a dizer, há dias maus, há dias bons, é o que é. Portanto, hoje, pronto, fazia anos, né? Minha família não se esqueceu, comprou um pelito e tal, não sei o quê. Problema, eu já terminei o banho e vestir-me e arranjar-me e tudo mais. À hora, pronto, que devia estar a sair. Isto já, né? Como a gente sabe, né? Ando sempre atrasado. Conclusão, ainda estive ali, pronto, fiz um bocado de sal, também não fui fazer desfeita, né? Como é óbvio. Cantou-se os parabéns e tal, sei o quê, comi um bocado de bolo e despachei o máximo para arrancar. Portanto, já está um bocadinho tarde, já estou a sair para cima das 11h15. O caminho ainda leva um bom tempo. Portanto, pronto, agora é tempinho e tal. Até chegar lá e fazer acontecer. Vou tentar gravar o máximo para vocês. Logo sei como é que isto vai terminar. Vou tentar com o telemóvel, portanto, já que a GoPro a qualidade às vezes vareia, que não sei porquê, apesar de eu gravar isto agora ultimamente em 4K. Mas pronto, vai ter que ser com o telemóvel, certamente. Pá, vou tentar o meu melhor para que vocês vejam qualquer coisa também e que o vídeo fique fixe. E é isso, família. Bem, não sei se volto a falar, se não. Possivelmente sim, possivelmente não, um gajo não sabe. Portanto, vou andando. Fui! Como é que estamos, família? Bem, mais um dia de agricultor, né? Na terra. E já agora é uma cena muito a sério. Isto das areias de Sahara não foram embora, pois não? Não sei se vocês conseguem perceber, mas ele tem areias. Não percebo porquê. Mas pronto, o que é que temos aqui hoje? Truma. Merde. Temos que estrumar a terra. Portanto, resumidamente é espalhar merda pela terra. Já comecei há um pouco. Ainda está aqui um bom monte. Portanto, eu já fiz esta parte. Isto estava bom até deixar de estar. Chuvaca! Pá, honestamente tem um like para eu deixar de andar nesta vida. Para eu deixar de andar nesta merda, literalmente a mexer na merda. Mas, não, brincadeira, faço o que tiver que ser. Pá, é isto, eu arranjar um emprego também. Portanto, um gajo vai fazendo isto, vai arranjando trabalhito aqui e ali, vai ganhando os trocos e vai dando. Agora, se isto custa, pá, um bocadinho, se amanhã vão estar piores, pá, de certeza. Agora, o que eu acho estúpido é, eu faço tanta força ainda agora, e mesmo carros de mão e o caraças, quantidade de carros de mão que um gajo já alugou, só hoje, pá, vai de cenas, uso bem o antebraço, e o meu antebraço continua fino, como se eu fosse um gajo que não come, e não come muito, mas percebem? Estranho, é uma coisa que eu nunca consegui desenvolver, mesmo nos gyms. Agora ainda trabalho mais o antebraço, mas assim, não me oriento. Mas pronto, está feitinho, pá. Agora começou a chuvaca, temos que ir embora. E pronto, vou gravar o quê? Vou gravar mais dois vídeos, se calhar hoje, mais um. Vou gravar aqui umas partes que faltam do para o último vídeo de Lisboa, para o que vai ser uma espécie de POV. Vou gravar já essas partes para começar já a editar hoje, para ver se ainda oriento esta cena esta semana. Depois, amanhã, sexta-feira,
Segunda é feriado, portanto sábado, acho que vou de viagem, lá vai cânceres e queijos, portanto, vlogão a caminho, se calhar uns POVs, vêm umas cenas novas. Agora vou ter que desligar isto, que ela está a ficar toda molhada, eu tenho medo que ela dê o barrote, portanto, pá, vemos mais tarde, acho eu, logo saber como é que este edifica, se ficou muito grande, muito pequeno, o que é que lhe vou pôr, devo juntar com outro, portanto, é isso, estamos aí. Bem, esqueçam. Eu estava com uma vontade de tirar estas botas, que são mais pequenas que os meus pés. Tenho os pés todos arrebentados, a doer-me para caralho se ser mais curto. Que nem vos passa. E as mãos estão como? Ui, estão lindas. Sem luvinha. Parece que foi a manicure de Leblon. Bem, um gajo só dá valor quando faz as coisas. Agora é que um gajo vê o que é que o agricultor sofre. Mas pronto, faz bem. Não vão é como naquilo do quem quer casar com a agricultora, de irem de sapato e camisa, que eu juro que não percebo. E eu nunca andei a mexer com estrume. E mesmo assim, tipo, já me sujava para caraças, já achava estranho. Agora imaginem estar a fazer estrumes e o caraças, sapato de velas e mocaçãs e o caraças, e camisa, e calça charge. Agora é que um gajo vê a parabuíce que aquilo era. Estamos aqui a proteger o estrume premium, este é premium este. Aqui este lado temos um que até foi cultivado por mim, que é Rafael, este vai dar Rafaelos, vão nascer aqui Rafaelos depois para a gente comer no Natal. Bom dia família, como é que nós estamos? É muito bom dia para quem acordou com 2 horitas, 3 horitas, 4 horitas, quiçá. Para quem se deitou depois das 6, estamos aí. Agora, quem é que não fez a mala? Quem foi? O G, né? O G. Portanto, se ouvimos, se levamos na cabeça, levamos. Se nos tiveram que acordar, tiveram. Passamos bem? É pá, passamos também. Portanto, agora é arrumar as coisas, já levei na cabeça e já. É arrumar as coisas, fazer a maleta, meter umas roupas, agarrar em tudo o que é material fotográfico também para juntar. E pronto, sabes como é que isto termina sempre, não é? Eu com as minhas coisinhas arranjadas em 15 minutos. Nós já mexemos assim. Erramos uma medida de roupa, fazemos a conta aos dias, a andar. E elas, à procura de uma coisa qualquer que já desapareceu há 2 séculos, mas que elas já perceberam agora que iam precisar delas. Portanto, estamos aqui já à espera. Agora, outra coisa. Ontem chateei-me, não é por cá, porque não vamos estar cá, vai ter que se arrumar tudo no frigorífico de comida. Já arrumaram. Disse, vou comer. Eu como de manhã. Não vais comer nada. Que isto é camarões e amêijoas e não sei o que e pizza. Como eu sou casmurra, disse que sim. Agora também não dou o braço de ser. Vou comer camarões e amêijoas e pizza às 10 da manhã. Acabou-se. E pronto, continua a saga. Tenho aqui quanto é máquinas e caraças. Aqui uma nova pastita. Uma lote grande estava aqui no chão. Já foi para o carro. E aqui tenho só uns boxers e uma camisola. Pá, nós homens, falo mesmo para os homens. Temos aquela mania de usar roupas, até não dá mais. Pronto, este é o caso. Já só estava praticamente já para a camisola a dormir, mas é um dos casos. Os boxers, pronto, os boxers já nem falo, a gente usa boxers porque sim. Ou seja, não há uma data limite. É até ir, até um gajo se enervar, portanto está aí. Portanto estou pronto e já estou à espera. Agora, outro clássico é isto, né? Sapatilhas sujas e um gajo nos limpar e depois chegar à hora. Portanto, vamos é limpá-las porque ainda sou um menino, para comer 2 ou 3 bolachadas, porque se não é sapatilha que se apresenta, portanto vou ter que limpar isto. Ai não, que não tens uma nuvem no pé, uma nuvem no pé, pá, faltou só limpar aqui os laterais, mas isso já tinha que ser com escova e já não dá tempo para isso. Chegamos de Roder, tio! Roder! Bem, família,
panhacas e queixo. Santiago de Compostela, já chegamos. Depois de umas 4 ou 5 horas, já estava forte. Já, bem, agora estamos no horário daqui. São 8 horas no horário daqui. 7 em Portugal. E 8 em Portugal, ilhas não continental. Qualquer coisa. Ah, isso acho que não foi a minha, gente. Agora vamos tirar aqui. Ganda borbulhão. Olha para isto. Ai, tira aí aquela foto, meu. Ainda só cheguei agora, seu Fantastic Mr. Bombastics. O que é isto? Não percebo nada disto, bicho. Não é uma pomba. Mas eu iria dizer, as bombas daqui são demais. Meu, isto é engraçado para caraças. Porque isto é uma passadeira, teoricamente, gigantesca. E estes postos a vermelho, supostamente é quando não podes passar. E quando podes passar, se convertes. Mais estranho ainda. É, os semáforos são bué de estranhos. Filhos, que puta de spot. Já estou in love com isto. Olha as cenas fotográficas que daria para fazerem aqui, meninos. Isto vai dar ao outro lado da rua, mas tipo aqui é tipo uma estação e ali é uma cena de autocarros. Que ainda é mais brutal, cheio de luzes. Spotzão mesmo, spotzão. Outra coisa espetacular aqui em Espanha, eles têm bué civismo. Eles fazem obras, pá, como nós em Portugal estamos habituados, que é uma cidade, só precisa há três ruas para passar, portanto tem obras, não é? Aqui também é exceção. Como vocês podem ver, isto está tudo em obras. Mas eles têm civismo. Ou seja, o sítio quer passar para a estação, eles quebram as barreiras para poderem passar. Inteligente, não é? Mas já, outra coisa que eles fazem, isso é que não há piada, é, eles quando têm um problema numa rua, não é como nós, que a gente está aquele jeitinho português, metemos umas gradezinhas e eles trabalham ali naquele buraco e está tudo bem. A gente se emmerda, se passam da direita, se passam da esquerda, a gente se emmerda. Eles aqui não, fechou a rua logo, tem de ir proibido, acabou esta rua. Andas à volta, fazes como te quiseres, por ali não passas. Independentemente de lá estar a gente a trabalhar ou não. Mas pronto. Top em misto. É o que eu vos digo. Tem uma classe diferente, não é? Eles avisam que há obras. Pá, em Portugal, chegaste ao sítio e encontraste. Acabou, dás a volta como quiseres. Rijo. Quatro ponteirões, Tiguá. Só a besta. Novinho em folha. Chilado mesmo. Mãe, onde estás? Estamos-te a perder, mãe. Anda para aqui. Anda para aqui, mãe. Anda para aqui, pá. Que puta de largo. Para terem uma noção, é uma universidade. Suíça é minha, agora até fiquei. Pá, Tiguanzinha, rija. Tinha até colocado no Instagram, em há uns tempos, lá, respeito que era já do passado, uma Tiguan, pá, rija também preta, preta bassa até, se não estou em erro. Mas, pá, esta também está muito fixe, o último vestido preta, modelo anterior, mas este modelo está muito abusado também, muito abusado. Só as óticas mais à frente é que eu dispensava. Completamente à toa, vamos parar uma igreja. Eles falam espanhol, eles pareciam portugueses em certos momentos. Só que eles têm uma forma muito estranha de rezar isto. Portanto, fugir a minha mãe e a minha irmã, porque elas também não percebiam, então elas levantavam-se
mas nós levantamos normalmente em Portugal, elas levantam-se e ficam assim, e depois é que erguem. Então foi giro porque era tipo imitação, ninguém estava a perceber o que estava a passar. No entanto, devemos dar este ganda largo, espetacular, que tem o spot, já tínhamos apanhado uma rua ali de baixo. Tínhamos estado ali numa rua ali em baixo, e isto vai dar este spot, aqui ao pé da igreja. Este spot é surreal. Aqui, Ucrânia. Tem as cores azul e amarelo, espetáculo. Pá, brutal mesmo este sítio, surreal mesmo. Isto é de noite, vou vir aqui de dia, porque isto é espetacular. Meu, adoro. Só ruelas. Adoro isto, brutal mesmo, brutal, top. Rijo, só spots fora do normal. É o que eu vos digo, há uma consciência deles fora do normal. Podiam ter posto a máscara no chão, mas não. No beiral de uma loja. Assim, há esta consciência de não pôr no chão. Fora do normal a traseira disto. Nossa Senhora. O que é isto? É a casa da moneda. Será? Será, tio? Joder. Olá, esta noite. Esta noite. E agora, estão preparados? Estão preparados, família? Bounce. Bounce. Oh, brinquedos. Eish. Brinquedo novo, olha a barriga. Eish. Poaches. Poaches. Hello, motherfucker.
que parecem flores, eles brotam aqui da esquina. É só tunas, já só necessidades, está cheio disto. Que triparia. É que estava mesmo a fazer impressão lá atrás. Parecia mesmo pessoas, mas estavam muito brancas. Meu Deus do céu. Isto assusta bué, assim aqui ao perto. Bro, chute Dex Docs. São uns peleles. Zanei. Zanei, mas o pai está como? O pai está assim, não passa nada. Estão a olhar. Não passa nada. Agora, quem é que foi o burro estúpido? Tem agora 3 baterias, mas não trouxe nenhuma para este rolê. Já não conseguiram mais nada. Morreu.